Bem-Estar. Está começando agora mais uma edição do seu programa de jornalismo social, o programa Malu Rodrigues Visita. E você é meu convidado. Na edição de hoje, você me acompanha até a noite da Babel, lá na consultoria linguística comandada por Daniel Rodrigues. Na sequência, vamos até a Redentora, um bairro nobre onde Creuza Manzali inaugurou mais uma PHG Grindélia. E para finalizar o programa, Carnaval. Você vem comigo até a escolha da rainha do Carnaval de Rio Preto 2013. E depois vamos até o Tutti Resort, onde a corte rio-pretense desfilou. Já chegou ao seu final e foi um grande prazer ter você comigo nestas visitas. Não se esqueça de acessar o meu blog www.malurodrigues.tv.br e curta a nossa fanpage. Lá você encontra os horários atualizados todos os dias. Até a semana que vem!